Mochila escolar. A mochila é um acessório indispensável para o trabalho e estudos, além de poder combinar vários looks bonitos e elegantes. Eu sou Dida Oliver e seja muito bem-vindo ao meu canal. Faculdade, escola, curso, seja qual for seu período, nesse vídeo você verá várias opções para você escolher um modelo que mais lhe agrade. Mochilas estilosas, de qualidade, nas cores que são tendência mundial, para você arrasar no colégio ou no trabalho. Se ainda não for inscrito no nosso canal, aproveita e já se inscreva. Ative as notificações, que é para você não perder mais nenhum vídeo. E deixe o seu like, que é para ajudar a coleguinha. Para você que precisa de espaço e vários compartimentos, bolsos nas laterais e frontal e divisórias internas para notebook. Essas são as ideias. Essa coleção tá apaixonante. Difícil mesmo é escolher só uma. Mochilas lindas e delicadas, no tamanho perfeito para levar tudo o que precisamos. As de Flamingo são lindas demais, apaixonada em cada uma. Gente, olha essa, que estilosa! Eu vou ficar por aqui babando essas mochilas e tentando entender qual que eu vou querer. Espero muito que você tenha gostado e a gente se vê então no próximo vídeo. Tchau!